Durante a apresentação de balanço atualizado das ações executadas pelo Gabinete de Crise do Rio Grande do Sul, que monitora os impactos da paralisação dos caminhoneiros, o governador José Ivo Sartori fez um apelo para que se encontre um caminho de superação. Desde o primeiro dia do governo, nós enfrentamos situações muito difíceis. Hoje a sociedade compreende as dificuldades do Rio Grande do Sul. Elas não podem ser agravadas. E nós temos que ter a tranquilidade de saber e encontrar o caminho dentro dessas dificuldades, de cada vez encontrar mais um ponto de superação. Agora nós precisamos da contribuição de todos os caminhoneiros, de todas as empresas de transporte, de todos aqueles que estiveram alinhados nesse processo. Acho que chegou um momento, como disse antes, de nós refletirmos e retomarmos o caminho para que a crise não seja ainda maior para o estado do Rio Grande do Sul. Eu acho que o Rio Grande e o Brasil, todos nós precisamos encontrar um caminho de superação. O levantamento foi divulgado no final da tarde desta terça-feira no Departamento de Comando e Controle Integrado da Secretaria da Segurança Pública em Porto Alegre e também contou com a presença do Comandante Militar do Sul, General de Exército Geraldo Antônio Mioto, entre outras autoridades. Desde domingo, a Brigada Militar e o Corpo de Bombeiros já escoltaram 240 caminhões. Os veículos transportaram principalmente combustíveis, alimentos, insumos para a saúde, para o tratamento de água, ração animal, entre outros itens essenciais. Ao todo, 219 postos de combustíveis em todo o estado foram abastecidos. Com essa sequência, a gente vai continuar também durante toda a noite fazendo movimentação de cargas de combustível para todo o estado. Eu acredito que na quarta-feira essa visibilidade dessas filas que a gente encontra nos municípios, ela vai reduzir significativamente, e essa ação de insegurança, de não ter combustível nos seus veículos, ela vai começar a desaparecer, as pessoas vão parar de querer ficar na fila para buscar o combustível.